Olha, a chuva realmente voltou lá para a região sul do país, como a gente está vendo aqui na imagem de satélite. Isso causou algumas paralisações, principalmente no estado do Rio Grande do Sul, como, por exemplo, a colheita do arroz que já foi iniciada. Só que o nível de umidade do solo ainda segue aí elevado em grande parte dos 13 estados. Temos já um solo que já não é tão úmido quanto nos períodos anteriores e, ao longo dos próximos dias, tempo seco no estado gaúcho. Isso vai favorecer bastante a colheita do arroz por lá. Entre Santa Catarina e Paraná, vai continuar chovendo, mas é principalmente o estado paranaense que, nas áreas mais ao leste, recebem maiores volumes de chuva, entre 50 até 70 milímetros. A temperatura é que aos poucos vai subindo no estado gaúcho. Desde o período da manhã, teremos aí tempo abafado e, durante a tarde, o calorão retorna por lá, inclusive em grande parte do oeste do estado de Santa Catarina e também do Paraná. Já nas demais áreas, essa temperatura já não sobe tanto por conta do excesso de nuvens mais carregadas. Para o próximo período, volta a chover sobre os 13 estados. Não há expectativa de chuvas muito volumosas para atrapalhar a colheita do arroz, principalmente no estado gaúcho. Os acumulados por lá ficam em torno dos 15 milímetros e apenas no sudoeste que chega até os 30. Agora, com relação às temperaturas, o dia ainda vai começar bem abafado ainda, principalmente sobre o estado do Rio Grande do Sul. Durante a tarde, a temperatura continua subindo, com máximas que passam facilmente dos 30 graus. Agora, na região sudeste, a umidade do solo também andou diminuindo um pouco mais, principalmente no norte de Minas, Espírito Santo e também parte do Rio de Janeiro, e começaram a receber menores volumes de chuva. Agora, ao longo dos próximos dias, a chuva volta a ganhar intensidade, principalmente no estado de Minas Gerais e também leste do estado de São Paulo. Aqui sobre essa região, o acumulado pode chegar até os 70 milímetros, mas entre Espírito Santo e norte de Minas ainda não há expectativa de chuvas muito volumosas. Agora, as temperaturas ainda vão manter a sensação de abafamento no período da manhã e durante a tarde volta a fazer calor, principalmente na faixa de norte de Minas Gerais, por conta da falta de nuvens mais carregadas. Agora, para o próximo período, expectativa ainda de chuva, que vai se concentrar entre o leste de São Paulo, leste do estado de Minas e agora também parte do Rio de Janeiro e também do Espírito Santo. Pode então recuperar os níveis de umidade do solo por lá, já no extremo norte mineiro, acumulados que mal passam dos 5 até os 15 milímetros. Com relação às temperaturas, ainda vamos ter tempo abafado no período da manhã, principalmente no oeste do estado de São Paulo. E durante a tarde ainda temos sensação de calor, principalmente nas áreas onde chove menos, que é o norte de Minas, e também ainda teremos tempo bem abafado lá no Espírito Santo. Agora, a expectativa é que, como as chuvas ganharam força no estado do Mato Grosso, na verdade não cessaram ao longo desses últimos dias, o solo por lá segue muito encharcado. Também temos um solo mais encharcado no extremo norte do estado de Goiás. Já o Mato Grosso do Sul ainda sofre com déficit hídrico, principalmente no oeste. E vemos aqui então que as áreas mais ao leste ainda têm bons índices de umidade. Agora, a expectativa ao longo dos próximos dias vai ser ainda de chuva. Chuvas que podem vir em forma de temporais, mas pontuais ainda sobre o estado do Mato Grosso, causando algumas perdas. Vemos também que volta a chover no estado de Goiás e também todo o faixa norte do estado do Mato Grosso do Sul pode ter um maior volume acumulado. A temperatura, consequentemente, já não sobe tanto por conta dessas nuvens mais carregadas. O dia ainda começa abafado, mas durante a tarde faz calor mesmo. É no oeste do Mato Grosso do Sul onde a expectativa não é de nuvens tão carregadas. Agora, para o próximo período, ainda vamos ter previsão de chuva que vai cair ainda, principalmente no estado do Mato Grosso. Já Mato Grosso do Sul e Goiás recebem menores volumes de chuva. A temperatura ainda vai manter a sensação de abafamento desde o período da manhã e durante a tarde, entre Mato Grosso e Goiás, a expectativa é que essa temperatura ainda não suba tanto, mas mesmo assim vamos ter sensação de abafamento. Agora, na faixa norte do país, a gente vê então que grande parte dos estados da região norte, também oeste do estado da Bahia, Maranhão e Piauí, concentram bons índices de umidade. Já nas demais áreas, vemos então que o solo ainda segue mais seco. Aqui no leste do estado da Bahia, desde o Rio Grande do Norte até Sergipe e Alagoas, ainda temos um grande déficit hídrico, e também lá no estado de Roraima. Agora, ao longo dos próximos dias, a chuva ainda volta a se dirigir principalmente para a região norte. O leste da região nordeste ainda vai sofrer com a falta de nuvens mais carregadas. E as temperaturas, desde as primeiras horas do dia, mantêm a sensação de abafamento. Durante a tarde, volta a fazer calor em grande parte dos estados. Para o próximo período, a expectativa ainda vai ser de chuva. Chuva que segue desde o estado aqui do Ceará até o estado do Acre. Infelizmente, as áreas mais ao leste do Nordeste ainda seguem desfavorecidas por conta das chuvas mal distribuídas.